Vamos falar de análise de balanços para investimentos e vamos trazer para vocês mais uma empresa que também já divulgou seus números referentes ao ano de 2023. Estamos falando aqui da Profarma SA, uma distribuidora de medicamentos, uma empresa que atua na área não só de varejo, mas também na área de saúde de uma forma geral. E a Profarma, que também foi uma indicação dos nossos inscritos aqui, do meu amigo Júnior Lacerda. Ô Júnior, que bom ter você conosco. Seja bem-vindo, muito obrigado pela sua participação, muito obrigado pela sua sugestão, um prazer poder lhe atender. E é um prazer poder atender a todos vocês. E para tanto é muito fácil, basta entrar aqui, ó. Canal Silas Degroff, manda sua sugestão, aproveita, faça a inscrição, dá o like e venha junto conosco, construir e repartir conhecimentos. E a Profarma, que já foi retratada anteriormente aqui pelo canal, não nos custa nada recontar um pouquinho da história, até para você poder entender os números da empresa, né? E é uma empresa que retrata muito essa questão do empreendedorismo aqui no Brasil, de alguém que começa do nada, mas do nada mesmo, né? E transforma um patrimônio, constrói um patrimônio ao longo da sua vida. Estamos falando aqui de Manuel Biermarker. Manuel Biermarker, lá no ano de 1961, no Rio de Janeiro, ele já trabalhava ali como uma espécie de um representante de indústrias farmacêuticas, ali revendendo produtos, né, farmacêuticos, e aí ele resolve montar a sua própria empresa, né, uma representação, uma distribuidora de medicamentos. Por quê? Porque no Rio de Janeiro ele percebeu que tinha muitas oportunidades nas pequenas farmácias nos bairros, né, no Rio de Janeiro, que acabavam não sendo bem atendidas. E aí, então, ele resolveu montar uma distribuidora de medicamentos voltada para atender a essas pequenas farmácias. Só que o grande problema, o que que é? Para você montar alguma coisa, dinheiro. E da onde que vem o dinheiro? Aí teve que juntar suas economias e etc. Inclusive vendendo uma geladeira. E aí ele tinha lá também um casal de cachorrinho, vendeu também um casal de cachorros e juntou todo esse dinheiro ali para montar uma espécie de um escritório ali de representação para vender produtos farmacêuticos. E aí ele começa a visitar as pequenas farmácias do Rio de Janeiro e vai começar a atender esses pequenos clientes ali. Com isso, a sua distribuidora foi crescendo, e daí contrata mais um, contrata outro, contrata mais um, enfim, ela vai crescendo. Chegando já a partir da década de 70, daí ele começa a fazer também parcerias com alguns laboratórios, e aí com isso ele ganha mais força, e a distribuidora de medicamentos dele, a Profarma, começa a crescer cada vez mais. Chega na década de 90, aí começa já mais forte a fazer compra, né, de algumas outras distribuidoras, incorporando e incorporando o grupo da Profarma. E essas compras também passaram a ser feitas em outros estados, começa a atender não só Rio de Janeiro, como outros estados também. Tanto que nesse crescimento todo, chega num determinado momento que ele precisa de mais gente ali para ajudar a tocar a empresa, e quem entra na empresa para ajudar o pai foi o Sami Biermarker. E aí, a partir desse momento, o Sami começa a ajudar o pai, tanto é que o Sami hoje é o diretor-presidente da Profarma. Em 2006, nesse crescimento todo, e aproveitando aquela oportunidade ali nos anos 2000, faz o IPO. E aí, com a entrada de recursos, começa a se espalhar ainda mais pelo Brasil. Tanto que daí, já nesse ano, contava com 11 CDs, hoje está com 14 centros de distribuição espalhados pelo Brasil. No ano de 2012, adquire uma outra empresa, a Prodite, que é voltada mais para produtos hospitalares. E aí, na sequência, em 2013, entra também no varejo. E aí passa a montar a sua própria rede de varejo com a aquisição da Drogas Mil, da Farmalife e da Tamoio. E na sequência, adquire também a Drogaria Rosário. E com isso, eles transformam todo esse braço de varejo num grupo chamado D-Mil. D-Mil, que inclusive já foi analisado aqui também pelo canal, né? Então, a D-Mil é uma das empresas surgidas dentro da Profarma. Já no ano de 2020, essa D-Mil acaba também fazendo o seu IPO e passa a ser uma sociedade anônima de capital aberto. E com isso, a Profarma hoje ela tem uma presença praticamente em todo o Brasil, com 14 centros de distribuição, atendendo diversas farmácias e clínicas e hospitais por todo o Brasil. Mas para sabermos como que está a situação da empresa, trazemos aqui o balanço de 2020, 21, 22, 23 da Profarma, para poder analisar ano a ano tudo que vem acontecendo com a empresa e poder conhecer a empresa através dos seus números. Então, vamos aos números.
Então, aqui estamos com as demonstrações contábeis da Profarma SA, trazendo aqui para vocês desde o ano de 2020, acompanhando ano a ano tudo que vem acontecendo com a empresa até chegar ao presente momento. Sempre que fazemos análise e balanço, aí nós vamos ter aqui a análise do ano de 2023, que é o último exercício da empresa. Mas essa análise só é possível quando nós usamos um processo chamado comparação. Então nós temos que comparar 2023 com os anos anteriores e a partir daí nós vamos conseguir identificar se a empresa vem melhorando, se a empresa vem piorando nos seus diversos aspectos. Razão pela qual sempre trazemos aqui uma base histórica para justamente poder fazer essa comparação e entender o que foi o ano de 2023 para a companhia. Para isso, então, vamos começar lá no ano de 2020. No balanço patrimonial da Profarma, nós vamos ter, não só da Profarma, todas as empresas, nós vamos ter dois grupos: ativo, que são os bens e direitos, passivo, que são as obrigações e o patrimônio líquido. Esse ativo, o que que ele quer dizer? É tudo aquilo que tem dentro da empresa, como se você abrisse o portão da empresa, entrasse e enxergasse tudo que tem lá dentro, é isso que é o ativo. Então, esse ativo da Profarma lá em 2020 era de R$ 3.761.000. E aí, desse valor aqui, nós vamos ter o imobilizado, que são os CDs, prateleiras, as instalações, móveis, utensílios, computadores, veículos, etc., que é o chamado capital fixo. Temos também, no caso da Profarma, o intangível, bens de natureza incorpórea, porém com valor econômico. E aqui no caso da empresa, nós vamos ter desde pontos comerciais, vamos ter aqui o software e vamos ter o ágio nas aquisições que ela veio fazendo, especificamente quando ela adquire a Drogas Mil, né, que daí se transformou na Demil, que faz parte da empresa, né, que nasceu de dentro da empresa. Nessa parte de cima, vamos ter o ativo circulante, o capital de giro, os recursos que a empresa utiliza para movimentar essa estrutura física e, consequentemente, gerar suas receitas e seus resultados. E lá no ano de 2020, o capital de giro da Profarma, R$ 2.484.000, o equivalente a 66% de tudo aquilo que tinha dentro do patrimônio da empresa. Nesse ano, a empresa fechou com R$ 371 milhões em caixa, dinheiro em caixa, banco, aplicação, R$ 761 milhões em contas a receber, R$ 903 milhões de estoques e os R$ 446 milhões de outros créditos são outros valores a receber, mas principalmente o valor mais significativo aqui são os tributos a recuperar. Já para o ano de 2021, a Proforma vai para R$ 4,32 bilhões. E nesse aumento aqui para R$ 4,32 bilhões, repare que nós temos aqui um aumento no imobilizado, a empresa ampliando ainda mais a sua estrutura de funcionamento, e o capital de giro também sobe aqui para R$ 2,582 bilhões. Reduz o volume de dinheiro em caixa, porém, em contrapartida, um aumento no quanto se receber e um aumento nos estoques que agora fecham acima de R$ 1 bilhão. Já para o ano de 2022, a Proforma sobe mais um pouquinho, R$ 4,364 bilhões. E esse crescimento se dá no capital de giro, com 2.980 bilhões, 68,3% de representatividade. O caixa praticamente estável, com 183 milhões, porém aumento no quanto receber, que agora passa do 1 bilhão, vai para 1 bilhão e 43, e os estoques que vão crescendo, 1.235 milhões reais. Chegando em 2023, a Proforma cresce mais um pouco, vai para 4.937 milhões. E esse crescimento se dá também no capital de giro, 3.539 milhões, 71,7% da representatividade. O caixa vai se mantendo aqui, agora com 193 milhões, aumenta o quanto se receber para 1 bilhão e 100, aumenta também os estoques para 1 bilhão 527. Então, quando nós olhamos aqui, o patrimônio da empresa, ele vai ficando cada vez maior. E o importante, que esse crescimento todo, ele se dá aqui, ó, no capital de giro. Que esse capital de giro é como se fosse o combustível para fazer toda essa máquina aqui funcionar. Então, a importância do capital de giro é justamente que é ele que é o fôlego da empresa que faz com que tudo isso aqui possa gerar a receita. Mas, naturalmente, que quando você olha todo esse crescimento, daí a grande pergunta é: aí tá, mas da onde que vem dinheiro para crescer dessa maneira aí? Os recursos da empresa, eles são provenientes de duas fontes: capital próprio, que é o patrimônio líquido, e capital de terceiros, que é o total do endividamento. Então, esse patrimônio líquido aqui é quando os sócios, os acionistas colocam o dinheiro dentro da empresa, e aí, naturalmente, os lucros que a empresa vai gerando vai ficando aqui como um capital dos acionistas, né? Então, nós temos aqui
38,2% de participação de capital próprio e temos 61,8% de capital de terceiros, que totalizava lá em 2020 2.325 milhões, perdão, de reais. Já no ano de 2021, o endividamento sobe para 2.557 e nós temos aqui 63,4% do tamanho da dívida. No ano seguinte, em 2022, 2.854 milhões a dívida da empresa, 65,4% o peso da dívida nesse ano de 2022. Já no ano de 2023, a dívida vai para 3.398 milhões, 68,8%. Portanto, esse crescimento que nós estamos observando aqui no patrimônio da empresa, ele está sendo feito aqui justamente através de um processo chamado alavancagem financeira, que é utilizar o capital de terceiros para crescimento. E a maior dívida da empresa aqui, a gente vai observar aqui, ó, fornecedores. Então, dos 3.398 de dívida, 1.869 são com fornecedores. Tá? Todos esses recursos, esse aumento de endividamento é para quê? Para gerar receitas. Tanto é que lá em 2020, a Profarma faturou 5.481 milhões de reais. Em 2021, 6.413 milhões. Em 2022, 7.816 milhões. Em 2023, 8.661 milhões. Então, reparem que o crescimento do faturamento da empresa vem ocorrendo a cada ano. Mais importante do que esse faturamento é essa linha de baixo. E o lucro? 61 milhões, o lucro lá em 2020, 79 milhões em 2021, 85 milhões em 2022 e 77 milhões agora no ano de 2023. Reparem nesse númerozinho do lado, aqui 1,1, 1,2, 1,1, 0,9. Esse aqui é a margem líquida. Então, de tudo aquilo que a Proforma fatura, ela tem que pagar os custos, ela tem que pagar a despesa, ela tem que pagar resultado financeiro, impostos, e sobra 1,1% para a empresa. Tá? Aí você vai achar a margem extremamente baixa, como de fato é. Mas acontece que, dentro desse setor, as margens brutas elas já são baixas também, porque a empresa ela não ganha na margem, ela ganha no giro. Então, aquilo que ela vende por 100 custa 86. No ano de 2021, 85,8, 85,3, 85,1. Então, até ela vem reduzindo um pouquinho o custo das mercadorias vendidas. Só que a margem bruta dela é 14,9, 14,7. Aí ela tem um volume de despesa de 11, 12, 11, 11,9. Então, a despesa consome 11,9% de tudo aquela fatura. Portanto, se ela tem 14,9% de margem bruta e paga 11,9% de despesas operacionais, só sobra 3%. E aí nós temos os resultados financeiros, os impostos, fazendo com que a empresa fique com apenas 0,9% de tudo aquilo que ela vende. Então, como falei, é uma margem baixa. Porém, é normal do setor, principalmente setor atacadista, setor de distribuição, onde o ganho se dá no giro e não na margem. Olhando agora a situação financeira da Profarma, nesse gráfico que eu trago para vocês, nos dois gráficos, né, liquidez geral e liquidez corrente. A liquidez geral, capacidade de pagamento nas dívidas de curto, médio e longo prazo, que sai lá com 1,16 para 1,13, 1,13 e 1,11. Então, para cada R$ 1 de dívida que a Proforma tem que pagar no curto, médio e longo prazo, ela tem R$ 1,11. Paga, tranquilo, não tem problemas financeiros nenhum, olhando o longo prazo. Quando nós olhamos apenas o curto prazo, a situação é mais confortável. A liquidez sai com 1,61, cai para 1,50, 1,52 e fecha esse ano de 2023 com 1,45. Para cada R$ 1 de dívida que ela tem que pagar no dia a dia, ela dispõe de R$ 1,45. Tranquila a situação financeira da Proforma. Quando nós olhamos o endividamento, que acabamos de ver ali no balanço, vamos ver ali que ele vai subindo uma escadinha, né? Ela sai com 61,8, 63,4, 65,4 e 68,8%. De tudo que a empresa tem, ela deve 68,8%. Nesse outro quadro aqui, os índices de rentabilidade, começa pela margem líquida, que também acabamos de ver na DRE, que é quanto sobra de tudo aquilo que a empresa vende. 1,1 lá em 2020, 1,2 em 2021, 1,1 em 2022 e 0,90 agora em 2023. Então, de tudo aquilo que ela vendeu, sobrou líquido limpo para a empresa 0,9%.
Já o gráfico do meio, rentabilidade do ativo, é quanto ela ganha em relação a tudo aquilo que foi investido no seu patrimônio. Sai com 1,6, vai para 2, 1,9 e agora recua um pouquinho para 1,6%. O terceiro gráfico ali é dos acionistas, é quanto os acionistas estão ganhando por terem as ações da Proforma. 4,3% em 2020, 5,4% em 2021, 5,6% em 2022 e 5,1% agora em 2023. Falando de acionistas, nesse quadro aqui, eu tenho aqui também para vocês alguns indicadores relacionados às ações. Uma ação da Profarma vale patrimonialmente R$ 10,08. Se pegarmos todo o patrimônio, distribuíssemos entre os acionistas, sobraria para cada ação R$ 10,08. Porém, para você comprar uma ação da Proforma, você vai pagar R$ 5,59 na data da gravação desse vídeo aqui. Então, repare que o valor de mercado da ação está bem abaixo do valor patrimonial, o que nos mostra um deságio na venda das ações da empresa de 45%, medido pelo PVP, preço por valor patrimonial, que fechou em 0,55. Lucro por ação. Em 2023, a Proforma gerou 57 centavos de lucro por ação, o que dá uma rentabilidade para o acionista de 10,20%. No ano de 2023, a Proforma distribuiu a título de dividendos 17 centavos. E a relação preço/lucro, 9,81. Quer dizer, praticamente 10 anos para você ter o retorno dos seus investimentos através dos lucros gerados pela empresa. Free float. 17,41% das ações circulam livremente no mercado, fora da mão dos controladores. E quem são os controladores? Justamente a família Birmar, que é através dos seus fundos de investimentos da própria família e também individual, né, de alguns familiares da família Birmar, então, que são os controladores da empresa. E o tag along é de 100%. Isso quer dizer o quê? Que se a empresa for vendida, é garantido para os minoritários o mesmo tratamento que foi dado aos majoritários. Já nesse gráfico aqui, nós temos aqui, lá desde 2019, como que vem se comportando as ações da Profarma. A ação era vendida na época a R$ 4,42. E aí você vê ali que ela vai passando por algumas oscilações ainda em 2019, um sobe e desce, porém ela dispara no ano de 2020. Aí, no comecinho de 2020, ela chega a valer R$ 7,17. Ela dá um salto. Mas do jeito que ela deu um salto, vem a pandemia. E aí a ação, olha só, ela chega a cair a R$ 3,22. Passando o efeito inicial da pandemia, ela dá mais um salto e volta lá para a faixa dos R$ 7,31. E aí, na sequência, cai novamente para R$ 4,80. E aí ela vai passando por algumas oscilações ali, subindo ali uma montanha. Ainda em 2021, chegando a 6,50, aí depois ela começa a desabar. E entra 2022, ali na metade de 2022, a R$ 3,17. Esboça uma reação, começa 2023 aqui embaixo. Aí sobe novamente, quando vai chegando no final de 2023, ela cai, chegando ali na faixa de praticamente 3,50. E quando vai entrando em 2024, ela sobe novamente, vai lá para R$ 6,10, cai. E agora nesse período aqui final, até o mês de março, ela esboça ali uma reação chegando na faixa ali de 5,50, 5,60, né, que é a cotação da ação no dia da gravação desse vídeo. Então você veja que é uma ação que ela sofre muitas variações, muitas flutuações ao longo do ano. Então por aqui você vê quando que as ações da Proforma tiveram seu maior valor, quando que elas tiveram seu menor valor e como que vem se comportando o valor das ações da Proforma SA. Tá, então, mais uma empresa analisada, mais uma empresa conhecida, não só a sua história, como também os seus números, e agora você já passa a saber o que é a Profarma. E aí você já vê se vale a pena, se não vale a pena fazer investimentos nessa empresa através dos números que ela apresenta, né? Porque o fundamental quando se faz o processo de escolha de uma ação para comprar, naturalmente que nós temos que saber o que nós estamos comprando. Que empresa é essa? Ela tem potencialidade, não tem potencialidade? Em que mercado que ela atua? Quem está por trás dessa empresa? Qual é a história que essa empresa tem? Através da história a gente consegue identificar também para onde essa empresa vai. E os números são fundamentais. Por quê? Quando vamos comprar uma ação de uma empresa, primeiro passo,
Ação é um investimento. Investimento não é aposta, tá? Então, para isso, nós temos que ter pelo menos um conhecimento. A empresa dá lucro, porque para fazer investimentos nós queremos que o nosso patrimônio cresça. Mas para o nosso patrimônio crescer, só se o patrimônio da empresa crescer. E para crescer, a empresa tem que ser lucrativa. Ela não pode ser endividada, muito endividada, porque endividamento sufoca e mata. E aí corre-se o risco de perder o investimento. A empresa não pode ter problemas financeiros, porque a falta de dinheiro também sufoca e mata uma empresa, o que também coloca a corda no pescoço, arriscando o seu investimento. Então, tudo isso aí a gente conhece através de um processo chamado análise balanço, que é o que o canal Silas Negro procura fazer aqui e repartir com você. Tanto é que hoje o canal Silas Negro é o maior canal de análise balanço aqui do YouTube, graças a todos vocês aqui que participam junto conosco aqui no Sugerindo Empresas e tudo mais. Mas caso você queira fazer a sua própria análise balanço, estudar as empresas, o nosso curso de análise balanço já está disponível na plataforma Hotmart. Um curso atualizado, um curso com todo o material de apoio, em 5 módulos, e além de tudo isso aí, você também pode contar com o apoio aqui nosso, que estaremos ao seu lado, ensinando, orientando, esclarecendo dúvidas, aprofundando alguns temas. E para tanto é muito fácil, basta entrar em contato aqui nesse WhatsApp. Entre em contato no WhatsApp, você pode adquirir o curso tanto na plataforma Hotmart, inclusive o link está na descrição desse vídeo, e também pode entrar em contato aqui no WhatsApp que eu acabei de passar. E aí também a gente pode enviar o curso pelo WhatsApp sem problema nenhum. Como ficar melhor para você, estaremos à sua disposição para que você possa aprender a análise balanço com um custo muito baixo, de uma forma rápida, simples e didática. E aí, consequentemente, você escolher as melhores empresas nas quais investir para construir o seu patrimônio. Patrimônio esse que lá na frente vai lhe proporcionar uma vida mais digna e uma vida cada vez melhor, que é o que nós desejamos para vocês. Dito isso, bons investimentos para vocês.